Bom, vamos voltar lá para a convenção. Marcelo Medeiros está lá, acompanhou todo o dia, acompanhou esse discurso final, mais importante de toda a convenção. Marcelo, conta para a gente como foi estar aí, ouvir o discurso, como ele foi recebido e qual que está o clima por aí agora. Boa noite. Oi, Bela, muito boa noite. A recepção foi extremamente positiva pelas pessoas que estavam aqui acompanhando. Só para vocês terem uma ideia, geralmente ao longo desses 4 dias de convenção, assim que acabava o último discurso, as pessoas rapidamente iam embora, já se dispersavam. Agora não, agora eu estou olhando aqui atrás de mim, já acabou alguns minutos o discurso e as pessoas ainda estão por aqui, as pessoas ainda estão celebrando, ainda estão comemorando. Hoje, aqui o United Center, o local de convenção onde está sendo realizado este encontro, teve a capacidade lotada, assim, 20 mil pessoas, alguns amigos, colegas jornalistas que até que desceram para sair durante um intervalo tentando voltar. Foi difícil eles conseguirem voltar porque não estavam deixando ninguém entrar, porque já estava extremamente lotado, e as pessoas realmente bastante empolgadas com a fala de Kamala Harris, que foi uma fala mais ou menos dentro do que já era esperado, dentro do que nós já havíamos falado hoje ao longo do dia na programação aqui da CNN Brasil. E mais alguns momentos que vale destacar aqui, o momento em que ela falou: nós não iremos voltar atrás. Então, algo que já vinha sendo falado ao longo da semana, e ela reforçou isso hoje. Foi um dos momentos em que todo mundo se levantou e repetiu com ela: nós não iremos voltar atrás. Ou seja, falando que eles não irão deixar que o Donald Trump volte à presidência dos Estados Unidos. Ela falou frases fortes com relação a Trump, que também foram bem recebidas por aqui. Por exemplo, ela falou de várias maneiras: Trump não é um homem sério, mas as consequências de colocá-lo de volta à Casa Branca são extremamente sérias. Disse que essa é a lição mais importante da vida dos americanos hoje e uma das mais importantes da história dos Estados Unidos. Então, foram muitos momentos em que ela conseguiu, ao mesmo tempo, no discurso, trazer emoção quando ela falou da mãe, quando ela falou da importância da mãe na sua história pessoal e na sua carreira, como a mãe a influenciou e a influencia hoje a trabalhar para o povo, e também momentos em que ela fez contrastes entre ela e Donald Trump. Por exemplo, quando ela disse que ela trabalharia para o povo, enquanto Donald Trump trabalha apenas para si próprio. Então, assim, ela conseguiu ao mesmo tempo trazer essa parte pessoal, de falar de sua história, de suas origens, de sua família, e também fazer um contraste, tentando ao todo tempo fazer um contraste com o ex-presidente Donald Trump. Então, essa parte foi muito bem aceita pelo público, pelas pessoas que estavam aqui, os delegados e as pessoas que fazem parte aqui do Partido Democrata. Então, a gente pôde ver, sim, essa empolgação, e até agora as pessoas, eu ouço ainda o barulho dos balões sendo estourados aqui atrás de mim. Então, as pessoas ainda permanecem aqui no United Center dela.